cultura. Iniciamos o nosso espetáculo com a representação da apanha do sargaço, que era feita nas praias de Castelo do Neiva. Depois fizemos uma homenagem à nossa cidade de Viana do Castelo com a dança e a cantiga a Tirana e a Chula de Viana. Queremos agradecer desde já o convite que nos foi feito pelo grupo, pelo Rancho Folclórico da Casa do Povo de Rio Torto e vamos prosseguir a nossa atuação com uma homenagem à nossa terra, a Castelo do Neiva, com o Vira do Castelo, a Marcha para a Romaria, Chula do Castelo e a Linda Brejeira.
vocês fizeram connosco.